Vamos lá na cidadezinha, né? Vamos na cidadezinha. Ou será que vamos aqui? Vamos aqui mesmo. Tem um duo no Apex já faz muito tempo, cara. Tem, tipo, muito tempo que existe duo no Apex. Cara, eu queria outra arma que não fosse uma... Mozambique. Obrigada. You made the right choices. Got our first worm, compadres. Ah! Nice. Must go faster. Não tem shield? Eu achei que eu tinha, velho. Deixa eu ver ele descer. What the f... Bro, are you serious? Que patifaria. Mas é, então. É outro jogo já, velho. Porra, velho, você não roubou minha roupinha. Subi aqui. O que? Mano, um segundo squad. Morreu. Oh, matou, menina. Tem blur errado aqui embaixo, hein? Gente, bom dia. Olha esse lutinho. Mas, mano, ele tá literalmente um de vida. Desce aqui, jovem. Mas tem mais aí. Tô subindo. Aí dentro, jovem, velho. Tá lutando o solizinho, porra. Nossa, aí. Last member's down. One spot closer to win. Gone. Just using a Phoenix kit. Vamos lá! Tá vindo o servidor inteiro, hein? Puta merda. Mano, tem um monte de shield ali. Ele consegue. Ele consegue melhorar o. Ele consegue pegar o corpo de volta. Ah, mano, esses caras de novo. O cara do Gold. Que saco! Não consigo. Let's go. Para shield ali. Nossa, dá até vontade de jogar esse mapa, sabe? Tipo, quero muito jogar Apex agora. Agora sim, velho. Tem um pouco. Depois de ter parado, a gente tomar café, queria matar. Ah, ele tá se auto-revivendo. Coisinha purple ali. Gente, olha a R99 evoluída ela, né, meninas? Bonita. Lá dentro fica muito mais, tipo, pá, né? No escuro. Fala aí, Pablo, tudo bem? Eu tô tomando lá café. Não, já li do Pedro, café e energético. Ah, não me dão nada de energia. Não, mas eu digo assim, você não acha que... Hoje em dia... Ah, então é. Sei lá. Eu ia falar, mas você não acha que hoje em dia você tem mais energia sem tomar café, tipo? Mas é, não faz sentido.
skin tava na esquerda. Tem velho ali. A Prowler tem alguma skin evolutiva? A Prowler eu acho... Não, né, chat? Tem gente na esquerda. Vocês lembram se ela tem? Acho que não tem, não. Ela não tem, né? Cérebro que cria tolerância ao café, criando mais neuroreceptores de adenosina. Os caras erraram o tiro ali em mim, velho. Tá, eu vou finalizar, hein? Mas tem gente aqui em cima também, poxa. Não tem? Tem aí, ó. Falei que tinha, velho. Não, vamos, não, velho. Volta. Agora. Need to recharge my shields. Ah! No, dude. Wow. That's BS. Qual é o meu shield? Ah, um cinza. Por aí. Aí uma aposta pra skin evolutiva. Pra passe da 8ª temporada, Prowler? Será, mano? Será? Será? Tentando reviver aqui, bonitinha. Beleza. Ele tá safe ali? Eu nem sei, mano. Tá. Ah, ele reviveu em cima! Vamos subir lá, amada. Eu achei que era aqui, velho. Que idiota eu. Gente, cancela esse portal. That was the worst portal I've ever seen. Cancela o portal, cancela o portal. Se bem que eles precisam sair dali, né? Então... Ou não, podem ficar aqui no cantinho. E aí? Devem estar em outro andar, né? Ih, mais dois squads só. Um squad. Cadê esses caras aí? Poxa, achei que os caras estão tratando já. Multiple down. Reloading. Alguém pode se reviver ainda? Entendi. Nossa, nem... Não sei, gente, o que aconteceu aqui, mas ganhou. Mas era vitamina D. O computador não funciona, what? Mano, os médicos recomendam... GG.